O atacante Fred falou pela primeira vez depois da confusão com os torcedores, né? A conversa foi na própria sede do Fluminense, esta manhã no Rio de Janeiro. Uma coletiva com um tom de despedida. Hoje eu não estou tranquilo aqui no Rio de Janeiro, hoje a minha ideia é sair. Tudo começou no domingo, logo após a vitória do Fluminense sobre o Ceará. Estava retornando para minha casa, com meu primo, e eu fui enquadrado, né, por quatro membros de torcida. Os torcedores conversaram comigo falando que tinha eu e mais alguns jogadores no Fluminense que estaria de brincadeira com o clube e que se pegasse alguém na noite do Rio de Janeiro, iriam dar porrada. Na terça-feira, eu saí a 100 metros da minha casa, eu fui a um restaurante. Foi consumido bebida alcoólica, sim. Foi, e eu bebi três, cara. Bebidas. Bebi três. Na saída do restaurante, por volta de 1h15, 1h30 da manhã, eu vi que tinha um dos caras que conversou comigo no domingo. Quando eu entrei no carro, eles começaram a seguir. E aí começou essa perseguição aí. Eu não vou aceitar conversa com ninguém. Isso não é torcedor, não. A torcida do Fluminense todo mundo conhece. É alto nível. Caso saia do Fluminense, Fred garantiu que não vai defender nenhum clube brasileiro. Eu sempre sei do carinho que o torcedor tem por mim, do Cruzeiro, principalmente. Eu recebo várias mensagens. Quando eu vou em Minas, eu sei o que, que é. Eu sei que eu sou ídolo da torcida. Eu sei que o pessoal gosta de mim. Mas a chance de eu sair para ir para lá é zero. Não existe. Ou daqui, falar de Palmeiras, falar até de Flamengo, torcedor falar. Não existe, zero. Hoje eu não saio daqui do Fluminense para o clube brasileiro de forma alguma. Não existe. Eu me seria um traidor fazendo isso. Então a chance é zero. Se fosse alguma coisa, não seria para o Brasil. Não teve nada de seis jogos, que eu não fui para o jogo por causa de seis jogos. Entendeu? A minha situação chama-se segurança. Eu preciso de segurança para viver tranquilo no Rio de Janeiro. Neste domingo, o Fluminense enfrenta o América Mineiro sem Fred. O atacante viaja com a seleção brasileira para o amistoso contra a Alemanha quarta-feira. Fred fez questão de ligar para Mano Menezes. Conversei sobre tudo que estava acontecendo. O motivo que eu não iria para o jogo também. Então foi tudo conversado com o treinador da seleção.